Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Vinícius Play. Estou aqui com mais um vídeo. Desta vez estou na casa da minha avó com os meus cachorros. Não sei se vocês gostam, mas eu tenho. Mas eu vou mostrar aqui, ó, um campinho também. Aqui, ó, ele tá dormindo. Ele ainda chupa dedo. Ó, vou mostrar a fiotinha. Fiotinha, mãe, aqui, cara, fiotinha. Viu? Agora eu vou mostrar o pai dela. Cadê? Billy. Olha aqui, Billy. Aqui, ó. Ele não gosta muito. Mas eu tenho a gata. Gata, volta aqui, gata. Gata. Ali a gata, gente. Gente, a gata tá ali, ó. Tá vendo? Ali a gata. Tá ali. Eu tava procurando a menina. Então, hoje, quando chegar em casa e meu irmão acordar, eu vou fazer um vídeo de spinner. Não sei se vocês sabem ainda. Eu vou fazer. Então, daqui a pouco a gente se vê de novo. Fui!